tá preso, sargento. Sabe? A pior coisa numa situação dessas é entrar em pânico. Cara, para de falar assim. Você tá me deixando preocupado. Mark, me ajuda a mexer o banco, cara. Gente, ainda tá afundando. Merda. Nós vamos te tirar daqui, Dudu. Tá me ouvindo? Como, cara? As portas estão emperradas. Merda! Não era pra isso ter acontecido, Irish. Wrecker, pega minha arma. Tá pensando o quê? Agora ele é sua. Que porra é essa que você tá falando? Pro lobo sobreviver, ele arranca a perna com o dente. Anda! Pega, Chief, não faz isso! Agora, Hacker, atira na janela! É uma ordem! Não faz isso, Hacker! Salve-se, saiam daqui! Que merda é essa, cara? Me escuta! Atira! Ei, aí, larga! Merda, Hacker! Eu quase atirei na sua cara. Ainda bem que você conseguiu despistar. Calma, Bobby. Onde você tava, cara? Vim direto pra cá, depois que a entrega foi pelos ares. Eles eram russos, né? Operações especiais. Uma hora tava lá, depois sumiram. Respira fundo aí. Tá com as informações? Tá aqui. Mandou bem. Merda. Já tá de dia. Temos que chegar ao ponto de extração. Sabe onde tá o Irish? Achei que ele tava com você. Vou quebrar o silêncio de rádio. Lápide 3, aqui é Lápide Líder. Qual a sua posição? Lápide Líder, vindo do norte. Estão na minha cola. Solicito cobertura para minha retirada. Entendido, Irish. Deixa com a gente. Hacker... Não atira! Olha ele aqui! Irish, cuidado! Sai de mim! Porra. Hacker, hostis nas janelas à frente! Imobilizado! Mais inimigos, tá vendo? Atenção, atacando! Mais dois à esquerda! Derruba! Hacker, ele caiu! Irish, sobe aqui! Alguma coisa está se mexendo ainda? Pegamos todos, limpo! Me dá a mão! Você tá bem, Irish? Porra, cara! Essa casa segura não é tão segura assim. Lápide, avançando! Fortaleza, aqui é Lápide Líder. Estamos com um pacote, mas colocamos o PSP. Indo para a extração. Entendido, Lápide. O helicóptero está chegando. Coloque seu pelotão em posição. Desligo. Embaixo, no saguão. Ainda não nos viu. Vamos acabar com eles juntos. Marque o tiro sinal. Thank you.
Essa é a nossa saída. Hacker, vê se tem... Fugindo com as caixas. Beleza, hora do show. Maravilha, simbora! Lápide líder, aqui 2-1. Estamos chegando. Qual o seu TC? Bom te ouvir, Hawkins. Estamos a caminho. Leva seus homens pro telhado. Não me deixe esperando. Hacker, som da área. O prédio é aquele. Prédio? Tá mais pra entulho. Isso, os dois fumaceiros, bem à frente, tá vendo, Rex? Você deve ver o ponto de extração a sudoeste. Mais uma morte confirmada. Alves.
pronto para atacar. Quais os alvos? Recebido, atacando. Relaxa, estamos vivos, é isso que importa. Limpo. Nos cantos, pessoal. Essa merda é o melhor jeito de subir? É o mais rápido, sem tempo para procurar alternativa. Espera só até ver a vista da cobertura. Agora eu espero ser realmente surpreendido. Calado, os olhos abertos. Lápide líder, o radar está apitando. Inimigo vindo pelo ar. Porra, socorro! Sai comigo! Ajuda! Filho da puta! Porra! Fica comigo! Aguenta ali! Levanta! Esse puto vai foder com o prédio todo! Ainda falta muito! Acho que esse é o agora, corre! Lápide líder! Onde diabos?
Cuidado! O prédio tá quase caindo! Merda! Vamos! Pra trás! Perdi o controle! Algum sinal do resto da equipe? Ninguém sobreviveu. Tira o Doom dos destroços! Não dá, cara. Ele tá enterrado. Tenta! Tô aqui ajudando o Hacker. Ah, minha perna! Ai, cara. Caralho, aquela ali parece uma limpeza aberta. Vai ficar bem, Doom. Vai ficar bem, cara. Vou tirando. Vai com combustível. É, eu sei. Para! Hacker, me protege. Sai daí agora! Por favor, vou ajudar! Não, você tem que sair daqui! Merda, esse aqui. Hacker, me deu sua faca! E pra quê, sargento? Tem que cortar a perna! Tem que fazer o quê? Hacker, vem aqui! Um lobo numa armadilha arranha a própria pata pra sobreviver. Vai! O osso ficou moído, é só carne e pano que estão me prendendo aqui. Vai! Corta logo! Ele tá morto? Tá morto não, só desmaiou. Você salvou uma vida, cara. Você devia saber disso. Eu curti tipo 3 horas. Tá vindo. Pra baixo. Vamos. É. O helicóptero tá voltando, vambora. Ei, essas eles estão bem, hein? Vamos lá, anda. Você vai ficar legal. Vamos te tirar daqui. Você vai ficar legal. Ele vai ficar legal, vai. Ele é o chefão, é claro que ele vai ficar bem, porra! Anda, Hacker! Pega o volante! Calma, cara. Fortaleza, aqui é Lapid. Nossa fuga já era. Precisamos de outra saída. Tá na escuta? Lapid, Fortaleza rastreando vocês. Extração secundária a caminho. Siga a estrada 3 clipes oeste. Entendido, Fortaleza. A caminho. Cadê o helicóptero? Sei lá, tô curando. Respira devagar. Tá tudo bem, mas estou indo pra casa. Vai ficar tudo bem. As informações sobre o almirante Chão e os russos estiverem certas, também é tudo bem. Mais alguém ouvindo a introdução de Dixon? Vem tranquilo. Acelera, Hacker. O Kuhn tá entrando em choque. Black, o que tá acontecendo? Se prepara! Hacker, dá pra despistá-lo. Duvido muito. Essa merda? Pra onde que foi? Você tá vendo? Eu não vi pra onde diabos foi. Olha lá! Tô vendo! Repare-se! Acelera! Você passou bem perto. Pisa nessa porra! Tá se preparando! Ah, porra! Não! Queima esses filhos da puta! Esses filhos da puta!
da puta! Sim. Lápide recuperou a informação. E? Em um eventual golpe militar chinês, os russos seriam leais ao almirante Chang. Ah, confirmo o relatório de nosso contato na China. Então, o sargento Dong foi morto por alguém que a gente já sabia? Há distúrbios nas ruas de Xangai, capitão. E os russos têm se envolvido. Nós temos que confirmar isso. O fato de fecharmos Suez já é delicado bastante. Um passo em falso e estamos falando de guerra. Você tem suas ordens? Sim, senhor. Partindo em direção à costa leste da China. Porra de lei marcial para 1 bilhão de pessoas. Eles estão putos com o assassinato do Jin Jie. Quem era ele, senhor? Ele estava rumo à presidência. Um progressista. Pressionou o governo pela transparência, justiça e liberdade de expressão. O almirante Chang não convenceu a poucos que nós matamos o Sr. Jin. Se detonarem sua operação, o Chang vai ter a desculpa de que precisa para canalizar todo o ódio e o rancor num alvo real. Aí vai ser guerra. Sua tarefa é tirar os VIPs das torres e ou sãos e salvos. O resgate será coordenado por um agente secreto chamado Laszlo Dabrkovic. Aviso importante. Só atirem se for necessário. Hacker, o sargento Dong achou que você era o homem para liderar a equipe e dar ordens caso alguma coisa acontecesse. A perda dele é, no mínimo, trágica. Que eu não me arrependa ao honrar a última decisão dele. Faça a coisa certa. Voe sob o radar. Sem espaço para erros, pessoal. Espero que nada aconteça com o carro. Relaxa, mano. Vai dar tudo certo. Você ligou para a mulher do Dom? Ainda não sei o que eu vou fazer, Park. Pô, o que, que eu vou falar? Ele não teve uma morte tranquila e eu não vou mentir sobre isso. Arishans! Come on, Cintinho! Desculpa, moça. Caralho, essa porra tá toda fodida. A polícia tá nervosa. É só dirigir passando pela confusão e pegar o prêmio, não é não? Mesinha na chupeta, né, Wrecker? Merda, um cafezinho ia muito bem agora. Ei, eu estaria motorizando na área. Entendido. Acho que esses putos estão me manjando. Naturalidade. Natural? Ouviu essa merda, Hack? Porra, eu tenho cara de chinês, Pac. Alguém já tá vendo o prédio? Não vamos a lugar nenhum a menos que descubra como sair daqui. Ok, vira à esquerda. À esquerda aqui. Passando. Acho que a gente tá bem. Tô vendo o prédio daqui. Qual andar que a gente vai? Quantos VIPs o Garrison disse que tinha? 3 com o Kovic? Kovic e 2 nativos. Ei, ei! Ei, calma, cara. Vem com calma. Vamos virar à esquerda. O prédio tá à esquerda. Merda, estamos presos. Vamos sair do carro, pessoal. Continuamos a pé. Entendido. Vamos lá, Hacker. Cara, o carro. Deixa eu ver. Senhores, vamos lá. Deixa comigo. Assim, dá pra ter uma visão do céu.
Aquele helicóptero não parece coisa boa. Merda! O que é isso? Melhor a gente ir pra lá. Se os espiões não viram isso, podem não ter visto outras coisas. Temos que avisar o Val. Fortaleza, Loft 4. Mensagem, campo. Fortaleza na escuta. Relatório de situação. Grande acampamento de soldados chineses em volta do ponto alvo. Parece operações especiais. Número ainda desconhecido, Khan. Entendido. Procedam como necessário e tirem eles de lá rápido. Desligo. Entendido. Quatro desligado. Prepara. Que porra é essa? Lançador de coquetel? Leva a gente pro hotel. Eu não tô vendo. Os VIP estão no último andar. Skybar, Skybridge, soa bem. Skybar, sempre na porra do teto. Você tem que ligar pra esposa do Dom. Ah, sei. Aqui. Fecha a porra da porra! Vem, Wilson! Que merda! Acho que invadimos a porra da China. Nós não vamos dar essa rota pra sair. Temos outra opção? Não. Fica alerta, fica aberto. Tá tudo limpo. Vejam isso. O que vocês estão esperando? Mais? É, acho que sim. Anda! Subindo para o sacão vivo.
cinto de segurança. Faz a tua mágica aí, pai. Só vou levar um segundo. Janelas e se prepara. Você pegou alguma daquelas Claymore, Hack? Atrasados. E leva tempo pra atirar por uma equipe de busca subir no prédio. Por que você acha que eu troquei de quarto? Se você pode se mexer, Kovic, por que precisa de nós? Atravessar o salão é mais fácil que atravessar a rua. Vem aqui! Vem, Rex. Cadê o carro? Carro? Não podemos ir na rua. Tá lotado de militares chineses. Ah, é simplesmente perfeito. Quem são os VIPs? Eles são gente muito importante. A mulher e o marido. Vamos tirá-los sãos e salvos. É tudo o que precisam saber. Sou a Hannah. Esse é o meu marido. Obrigada por vir. Desculpe, senhor. Senhora, vocês falam a minha língua? O senhor tá bem? Consegue andar? O meu marido tá ferido. Precisa descansar. Negativo. Sem descanso. E helicópteros no telhado. Saindo já. Aí nós subimos. O quê? Pode ficar. Eu sei pilotar. Queira ou não queira, o plano é esse. Tem outra opção, sargento? Estamos roubando helicóptero agora. Acabou aí. Meu marido precisa de cuidados. Toda essa violência? Onde isso vai chegar, sargento? Não foi isso. Que bom que você veio, sargento. Tô muito feliz por você estar aqui. Vambora! Anda! Vai! Vai! Vai, vai! Se abaixa, fica junto. Vamos lá, Hacker. Estamos fodidos. Não temos muita escolha agora. Liberem o caminho. Só
Senhor, senhora, esperem aqui. Beleza, vamos subir. Sargento Hacker, proteja o helicóptero. Cuidado, Hacker. Caminho no helicóptero inimigo apreendido. Um deles necessita de atendimento médico imediato. Ainda estamos na torre, senhor, procurando uma saída alternativa. Câmbio. Entendido. Aguarde.
Logista tão ferrado. Lápide, encontre um caminho até o rio. Estamos trabalhando na infiltração. Na escuta? Entendido. Desligo. Vamos nessa. Vamos embora daqui. Puta merda. Ei. Essas coisas te dão claustrofobia? Pac, não é o elevador que me preocupa. É a altura. Pra mim não dá. Você tá de sacanagem. O quê? Eu adoro essa música. É boa pra cacete. Tudo bem por enquanto. Eu vou na frente. Vamos lá, Hacker. 30 minutos. A escuta lá de quatro. Fortaleza, Lápide 4. Repita a última mensagem. Repetindo. Não é possível manter a posição atual. Esfio não é possível. Vocês têm 30 minutos para voltar para o navio. Fortaleza, desligando. Helicóptero acima da praça. É mais rápido pelo leste, descendo a rua principal. Dá para esperar ele sumir. Temos que atravessar. Atirando! Acabou? Acho que sim! Estamos atrás do bloqueio!
Acho que eles estão nos seguindo. Estamos quase no Rio. Nossa, isso é uma zona de guerra. Acho que porra tá rolando aí embaixo. Anda! Cacete, está virando uma guerra civil. Cara, o lugar tá fora de controle. Tá legal, a gente já sabe. Bom, por aqui. Por favor, nos ajude. Precisamos de ajuda pra chegar ao rio. Eles são seus próprios. Nós ficamos aqui para observar a situação. Americanos, ótimo. Vocês podem nos ajudar. Chega aqui. Tá de olho, Hacker. Relaxa, Pac. Esses não estão com nada. Como vai? Me arruma? Sai de perto da janela. É perigoso. Fica longe da janela. Estamos tentando chegar ao rio, mas as tropas de Shang têm tanques. Ninguém entra ou sai da cidade. Estamos indo pro rio. Algum foguete anti-tanque por aí? Tem um, sim. Seu povo está revidando. Mas as forças do Shang nos superaram. Estamos encurralados. Você pode nos ajudar. Fica aqui. Vamos lá, Hacker. Anda logo. Tá vendo o tanque, Hacker? Precisamos de explosivos para penetrar a blindagem. Puxa o bloco. Por alguma coisa que a gente possa usar. Vamos dar o nosso tempo. Nada bom, eu acho. Vamos acabar com ele e achar um jeito de sair da cidade pelo rio. Aquela patrulha blindada tá no nosso caminho. Vamos dar uma olhada lá de cima. Que tal aquele prédio? Tá falando? Acho que eles vão nos ajudar. Hacker, você primeiro. Pac, você tá bem? Tô bem. Fortaleza, é lá de 4. Nos retirando em barco civil. Câmbio! Aqui é Fortaleza. Muito bem, sejam rápidos.
Essa banheira velha mal consegue acelerar, Camp. Aqui é Fortaleza. Tá tomando tiro, Lápid. Repito. Lápid, está sob ataque. E dá uma resposta. Esses troços matam eletrônicos, não, gente? Precisamos tirar todos daqui. Fortaleza, aqui é Lápide. Responde. Puta merda. Tá mudo. Olha só esses barcos. Toda essa gente, cara, são alvos fáceis. Vem com a gente! Vamos tirar vocês daqui! Aí, o que você tá fazendo? Não vamos deixar eles aqui, Pac. Vem, vamos levar vocês pra SS Valkyrie. Tá ficando doido, Ares. Sei o que eu tô fazendo, Pac. Segue a gente! Vamos tirar vocês daqui! Vem! Vamos! Fortaleza, aqui é Lápide. Responde, Campos. Fortaleza, Lápide falando, responde! Seja rápida, doutora. Tô tentando, senhor, mas temos muitos refugiados para tratar. Alguma ideia de quantos embarcaram? Entre 350 e 400. Você vai saber o número certo em breve. Mais alguma coisa? Sim, senhor. E meu pedido de reforço? Nada feito. Você vai ter que se virar com o que tem. Quando a gente chegar ao Titã, eles poderão te ajudar. Sim, senhor. E, senhor, ouvi rumores sobre pegar todos os refugiados. Mas, pelo que vale, acho que o senhor fez bem. Obrigado, tenente. Batendo. Pesadelo? Turno de sono em 10. Tô em pé há 2 horas mesmo. Acho incrível você conseguir dormir com tudo que aconteceu. Tá um forno da porra aqui. Sensação de que não tem ar nenhum nesse navio. A propósito, o Ares te passou por aqui. Não queria te acordar. Tô falando, é melhor você dormir enquanto pode.